Galera, nós temos um lugar aqui fantástico, em Sinimbu. É, passa Santa Cruz do Sul e sobe Perveiras e aqui nós fomos perto do Cerro Baú. Aqui uma coisa impressionante. Aqui, galera, cheio de cerro. E eu vou, cameraman, vai até as montanhas lá do cerro que eu vou junto. Eu vou lá ver essas montanhas maravilhosas que tem. Os cerros lindos, maravilhosos. Aqui pra cima é impressionante que vai lá pro cerro. Você vai lá pra cima. Olha lá. É o galo cantando lá no meio do mato. Vamos lá descobrir aonde que esse galo está cantando. Vamos ver, vamos ver mais para cá para ver o que, que tem ali embaixo. De curiosidade, acho que lá está o galo. Olha lá. Ó, são mais que um galo. Estão escondidos lá, é por lá. Acho que tem gente que mora lá para baixo.